Olá! Performances, ocupação de espaços públicos e obras de artistas contemporâneos e históricos estão na programação da 9ª Bienal do Mercosul. A mostra segue aqui em Porto Alegre até o dia 10 de novembro. As exposições da Bienal do Mercosul estão ocupando 4 espaços da cidade. Um deles é a usina do gasômetro. Devido ao perfil e às dimensões do prédio, obras monumentais podem ser vistas nele. O que a gente pode dizer é que dentro desses dois grandes temas que a gente explora nessa Bienal, arte e cultura, a usina do gasômetro tem um ponto de partida para a gente fazer visita, que seria o tema curiosidade. Esse é um tema, é como trazer uma pergunta, né? Como trazer uma interrogação, que nem sempre ela é técnica, científica, nem sempre ela é tão precisa. Ela pode ser mais poética, ela pode ser mais sensível, né? ela pode partir de um projeto de sonho onírico, infantil, ou pode, enfim. Eu acho que a curiosidade aqui é o motor um pouco dessa parte da exposição, embora ela se conecte e tenha relação com todos os outros edifícios e com todos os outros projetos que estão na Bienal. A usina também está abrigando obras históricas, como a instalação Circulação, do alemão Hans Hack, feita em 1969. David Medalla, esse artista filipino que você menciona, que tem essa máquina de fazer bolhas, né, essa máquina de fazer espuma. Esse trabalho ele traz de uma maneira muito precisa essa construção de uma escultura às vistas do público. Ele vai se transformando lentamente. O mecanismo é muito simples, é uma máquina com água, sabão, que vai produzindo aquelas bolhas, mas o resultado, eu acho que ele é surpreendente e é muito forte, assim, alguma coisa como o público ir percebendo o peso, a densidade, a profundidade da escultura lentamente se constituindo e se transformando ali aos olhos. Um outro trabalho do Hans Hack, um trabalho chamado Circulação, um trabalho sobre sistemas, um trabalho muito importante, muito estudado, pouco visto. Aqui no térreo a gente tem esses dois trabalhos, o trabalho da Sara Ramo está aqui atrás, a gente está vendo, é um trabalho que ela se inspira nesses desenhos de uma fábrica caseira, familiar, que está em Belo Horizonte, chamada Mamoã, que tem esse desenho desse dinossauro, esse brinquedo, e ela perverte um pouco essa forma, esse uso da brincadeira. A Ilha do Presídio é uma das atrações desta Bienal. No espírito de valorizar esse local histórico e ligá-lo ao cotidiano da cidade, o libanês Tarek Atui realizou uma performance sonora. Com aquela antena, ele captou os sons do ambiente da Ilha do Presídio e os reproduziu ao vivo aqui no terraço da usina do gasômetro. Não é um espaço de visitação para essa Bienal, mas é um elemento geográfico, político, social, emocional, importantíssimo para essa Bienal. Assim, essa Bienal fala muito dessa ilha, olha muito para essa ilha, a gente foi várias vezes em programas públicos para a ilha, e o Tarek Atui coloca algumas antenas e recolhe sons, capta sons da ilha, que ele aqui reprocessa, com um pouco a técnica da microfonia. Né? A microfonia, quando você aproxima um microfone de uma caixa de som, essa relação do som com o espaço, ele transforma, é como se a ilha fosse uma caixa de som lá longe, que ele traz para cá, traz esses sons para cá com o trabalho dele com aparelhagem toda eletrônica. É uma performance musical, física, é super forte, eu acho que vale muito a pena conferir. A arte contemporânea não ocupa apenas o interior das galerias. Cada vez mais, os artistas têm proposto diálogo com a população em espaços públicos. No último sábado, a artista uruguaia Ana Laura de la Torre propôs um dia de praia na Orla do Guaíba. A ideia surgiu como um pouco como um jogo também, de pensar, criar como uma fantasia de lo que poderia ser se houvesse praia aqui. E quais são os impedimentos que há, quais são as coisas que estão passando. O água se está recuperando, há um projeto político, activista de recuperação.
y un lugar de encuentro también, porque en realidad esto no es la obra, sino que la obra es todo un proceso de conversaciones, de encuentros, y aquí hay cosas que están hechas por mucha gente. O sea, yo lo que hice es solamente hacer una convocatoria, pasar un día juntos de playa. E construindo uma carreira internacional há mais de 10 anos, dois jovens artistas gaúchos expõem pela primeira vez aqui no estado. Caracteres originais, constelações, ondas e pilhas de granito. Estes e outros elementos compõem a poética do casal, Ângela Detânico e Rafael Lain, na exposição Alfabeto Infinito, em cartaz na Fundação Iberê Camargo. Então, nós nos conhecemos em Caxias, né, no colégio, na escola. Aí eu cedo comecei a trabalhar com design gráfico e a Ângela tinha uma pesquisa de literatura, com linguística, semiótica. E aos poucos nossos trabalhos foram se cruzando, primeiro no design gráfico, né? Onde nós tínhamos um estúdio, e aos poucos esse trabalho foi se tornando cada vez mais experimental e mais foi partindo para o espaço, né? Então foi um caminho quase lógico essa convergência para a arte. E foi quando nós fomos para uma residência em Paris, no Palais de Tokyo, que nós começamos a desenvolver realmente como o trabalho mais dentro do campo da arte, né? Mais artístico. A proposta de curadoria, ela partiu da premissa de que primeiro, fazer um projeto em diálogo com a arquitetura do Álvaro Siza, com a Fundação do Iberê Camargo, que é um projeto especialíssimo não só para o Sul, mas para o Brasil inteiro, né? É um museu exemplar hoje em termos de espacialidade, de estrutura. E trabalhar com dois artistas que são gaúchos, muito pouco conhecidos, que nunca fizeram uma exposição aqui. Artistas que têm uma inserção internacional muito grande, reconhecidos como um trabalho de arte contemporânea brasileira de ponta. Então, juntar essas duas questões, né, trazer para cá, para esse museu, dois artistas que são hoje referência não só para o Rio Grande do Sul, mas para o Brasil, operando fora do Brasil. Esta obra foi composta pelo Sistema Pilha, um dos primeiros códigos criados pela dupla de artistas. Cada uma dessas pilhas de placas de granito representa uma letra do alfabeto. Juntas, elas compõem a palavra strata, que significa camada. A pilha é o ponto inicial, né, desse cruzamento entre texto, escultura e matemática, no caso. A matemática é muito simples, porque, na verdade, é um elemento A, 2 é B, 3 é C. É um código que pode ser decifrado por qualquer criança que está sendo alfabetizada no momento. E foi isso que abriu o caminho para essas outras relações entre elementos, no caso, numéricos, ou o som, ou outros alfabetos, né, para os outros trabalhos. O painel, intitulado Sobre Cor, é constituído de 60 serigrafias de cores primárias, 5 textos e 5 códigos. Nesse trabalho aqui, na verdade, nós criamos, são 5 códigos que nós havíamos já desenvolvido ao longo do tempo, e que nós trabalhamos com 5 textos, fragmentos de textos clássicos sobre cor, e são de 5 pensadores, são de Aristóteles, do Maxwell, do Goethe, Wittgenstein e Newton. Então são textos de física ou de filosóficos sobre que tratam da questão da cor. Duas obras inéditas compõem a mostra. As instalações Infinito e Alfabeto ocupam o térreo do museu e vão se apoiando na estrutura do prédio até o quarto andar, através de cabos de aço. Na verdade, são dois trabalhos complementares, né? Que é o título da exposição, Alfabeto Infinito. Tem o alfabeto, que relaciona posições de estrelas com letras do alfabeto grego, que, na verdade, é um sistema de catalogação de magnitude de estrelas. As estrelas alfa são as mais brilhantes, beta menos brilhantes, gama e até o ômega, que seriam as estrelas, que é um sistema de catalogação que é usado desde o século XVI. E aqui nós usamos para posicionar as estrelas de acordo com dentro do vão, que foi pensado quando nós viemos aqui a primeira vez, né? Começou a trabalhar com esse espaço vazio que é o centro do museu. E o infinito que está ali embaixo, que corresponde também com essa relação numérica. Um arco corresponde à letra A, dois à letra B,
Então tem a palavra infinito escrita com esses arcos de metal. São artistas pesquisadores, artistas, eu brinco muito que eles são artistas, um híbrido de artista, cientista, design, tipógrafo, linguista, porque eles são tudo isso. E tem uma poética muito particular, que claro, tem um diálogo, eles têm uma referência no trabalho deles que remete um pouco ao concretismo brasileiro, essa é uma referência, é a raiz, está na raiz do trabalho deles, mas tem essa contemporaneidade de dialogar com várias linguagens, várias disciplinas, eu acho que essa é a grande virtude do trabalho deles dois. Estação Cultura faz um breve intervalo e a seguir recebemos o diretor Roberto Alvim e também os atores Paula Spinelli e Fernando Gimenez, que vão falar sobre a sua pesquisa a respeito das tragédias de Ésquilo. Nós já voltamos. Os textos do mais antigo autor de teatro Ésquilo, ele que é conhecido como pai da tragédia, estão sendo encenados pela companhia Clube Noir de São Paulo, aqui no Porto Alegre em Cena. E nós recebemos, no Estação Cultura de hoje, o diretor do espetáculo Pip Classic Ésquilo, Roberto Alvim, e também os atores Fernando Gimenez e Paula Spinelli. Tudo bem? Que legal receber vocês aqui para falar dessa origem, né, do teatro contemporâneo ocidental, que é a tragédia grega, em especial de Ésquilo, que é o primeiro dos grandes autores clássicos da tragédia. Quantas peças chegaram de Ésquilo até hoje, neste momento, no mundo, o que se conhece? Então, ele escreveu dezenas de peças que se perderam, mas chegaram até os nossos dias 7 textos. E é a primeira vez no Brasil, mas também no âmbito internacional, que uma única companhia encena a obra completa do Ésquilo. Então, assim, para nós, do Clube Noir, foi um projeto... Nossa companhia, ela é focada na montagem de autores contemporâneos, mas depois de encenar mais de 40 autores brasileiros e internacionais contemporâneos, a gente resolveu ir na origem da dramaturgia. Então, ir no primeiro autor de que se tem registro na história do teatro e montar a obra completa desse cara. Então, assim, é a primeira vez que o público está tendo oportunidade de assistir a obra completa do cara que fundou a dramaturgia, pelo menos no Ocidente, em 3 dias, né? A gente faz 2 espetáculos por dia. 2 espetáculos por dia, e vocês participaram desde o início dessa pesquisa, como é que foi? Sim, a gente começou fazendo um trabalho com leitura das traduções dos textos originais, né? E depois de fazer um trabalho de leituras, o Roberto começou a fazer uma adaptação e uma reescritura em cima das obras, e então a gente começou a montagem, efetivamente, mesmo dos seis espetáculos a partir dos 7 textos. Porque o último espetáculo, que é Oresteia, a gente dividiu em Oresteia 1 e Oresteia 2, pois é uma trilogia, e a gente condensou em 2 espetáculos ao invés de fazer 3. O espetáculo estreou no ano passado, é isso? Isso, estreou no ano passado, em junho do ano passado, lá em São Paulo, na sede da companhia. E agora nós estamos percorrendo os festivais pelo Brasil. E você está... Foi quanto tempo de montagem antes, né? De preparação até a estreia? Foi bastante tempo, acho que foi praticamente um ano. Outubro, quase. As leituras foram bem antes. Quase uns 10 meses de trabalho, desde que a gente recebeu, graças ao fomento ao Teatro da Cidade de São Paulo, patrocínio para fazer essa empreitada, né? Então, entre as retraduções, adaptações, ensaios e a estreia, mais ou menos uns 10 meses. A gente estava quase há um ano, mais de um ano em cartaz, na verdade, com esses espetáculos. Pois é, falando em adaptação, vocês tiveram, acredito, né, um grande desafio, na medida que as tragédias são longas, né? E vocês procuraram, vou falar esse termo, né? Assim, de uma forma mais simples, né? Condensar esses textos.
textos, né? É, cada texto, cada tragédia em cerca de 25 a 30 minutos. Exato. Né? É, e no caso, como são duas tragédias por dia, o espetáculo fica em torno de uma hora. É, mas a partir de que maneira vocês fizeram essa adaptação para fazer essa condensação? Então, foi, a gente tirou todas as coisas que são muito ligadas a questões circunstanciais da Grécia do século V a.C., que não interessavam para o público contemporâneo. É, tiramos longos trechos que falavam sobre mitologia grega e condensamos isso. O que a gente está servindo, na verdade, são os ossos dessas tragédias, sem nenhuma gordura. São, assim, a essência delas, a essência do gráfico de forças vertiginoso delas, sem nenhuma dilatação, sem nenhum distensionamento. É, são obras curtas, de 25, 30 minutos de duração só, cada uma delas, mas elas não se poderia suportar ficar mais tempo do que isso ali dentro. Quer dizer, é um nível de intensidade, de produção de intensidades, uma vertigem tão grande nesse gráfico de forças tão sangrento e épico que a percepção humana não ia suportar. Ninguém até hoje reclamou da curta duração. A gente está falando de uma trilogia de espetáculos, né? São 13, digamos, são 13 montagens com 7 espetáculos. Exato. 7 tragédias, né? O que que une? Porque são a proposta de que o público assista os três, né? Ou pelo menos possa dias. Ver a maioria dos espetáculos, né? De que maneira, então, vocês fizeram essa unidade entre os três espetáculos no cenário, enfim, através da iluminação? Me conta um pouco sobre isso, sobre a montagem, né? Então, nós temos um único cenário, onde as peças acontecem sempre dentro, que é um cubo metálico, que fica no centro do palco. Então, visualmente, é isso que une. Todos os espetáculos acontecem no mesmo espaço, né? E o que vai mudando é o texto. O elenco, sempre a gente vai se alternando. Cada ator faz, em média, 3, 4 espetáculos. Né? Nós somos em 10 atores. E as montagens aconteceram assim. Nós montamos todos eles em sequência, antes da primeira estreia. E aí, quando foi se aproximando da estreia, o Roberto e o elenco que fazia o primeiro espetáculo, que é a Suplicantes, que nós apresentamos ontem, a gente ficou focado mais ou menos um mês só nesse espetáculo. E a partir de então, ele começou a alterar muito da encenação que a gente já tinha, e a partir do primeiro, a gente foi, o Roberto foi direcionando todos os outros, buscando essa unidade entre eles. Né? Talvez ele possa falar um pouco melhor. Existe essa chance de se ter um panorama da obra do Ésquilo, E perceber também de que modo cada uma das peças tem uma temática muito distinta. Quer dizer, a gente tem desde de peças como as Suplicantes, que são sobre o enigma da sexualidade humana, até os persas, que é a queda de um império inteiro, a queda de uma ideia inteira de civilização, até o Prometeu, que é sobre esse deus que se revolta contra o poder, E sobre a necessidade de nós nos revoltarmos, às vezes, contra o poder estabelecido, quando ele se exerce de forma tirânica. Até a Oresteia, que é uma tragédia que envolve assassinatos de mães por filhos e uma coisa terrível. Então, o que a gente está tentando fazer é mostrar um panorama da obra desse autor, né? E para que as pessoas percebam tanto a variedade temática quanto o desenvolvimento dramatúrgico do cara de uma obra para outra e quanto isso é constitutivo das bases da nossa humanidade e, ao mesmo tempo, o quanto isso expande a nossa ideia de humanidade em direções que nós ainda não trilhamos. Vocês já fizeram espetáculo uma única vez, todos os três? Os seis. Já durante o processo de ensaio. Depois assim, ainda não fizeram a maratona ainda. Não fizeram. É muito cansativo, acho que os atores fazem dois espetáculos por dia e cada uma dessas peças há mudanças de texturas vocais, mudanças de intensidades emocionais muito vertiginosas. A gente está falando de tragédias, não de dramas. E então, para eles, emocionalmente, é muito cansativo. E acho que para a plateia também, assim... assistir duas tragédias numa noite já é o limite da possibilidade, porque isso reverbera muito no inconsciente. Quer dizer, são obras sobre pulsões e sobre inconsciente, e não sobre razão, ou sobre consciência, ou sobre neurose. Paulo, você é gaúcha, né? Sou gaúcha. No grupo há quanto tempo?
Já faz 2 anos, eu me mudei para São Paulo, né? Encontrei a companhia Clube Noir e achei muito interessante o trabalho com a linguagem, esse trabalho com a busca, sabe, pela pulsão. E essa importância que o dramaturgo tem na hora de escrever e para buscar essa pulsão que ele tem na hora de escrever o texto. Bom, ontem então foram apresentadas as tragédias, As Suplicantes e os Persas. Hoje? Hoje, Sete contra Tebas e Prometeu. E depois, na quarta-feira... Orestéia 1 e Orestéia 2. É isso. Tudo isso, então, hoje e amanhã, a partir das 20 horas, no Teatro Renascença, ali na rua Érico Veríssimo, número 307. Muito obrigado pela participação de vocês. Obrigada. Aqui. Muito obrigado. Bem, a gente vai conferir agora as dicas da Agenda Cultural. Entra em cartaz nos Cine Bancários, a partir desta terça-feira, o filme argentino Las Acacias, de Pablo Giorgelli. O longa, premiado em diversos festivais pelo mundo, conta a história de um caminhoneiro que muda sua rotina ao encontrar uma mulher e um bebê, na estrada entre Paraguai e Argentina. A Sala PF Gastal exibe, a partir desta terça, o ciclo Mistérios de Lisboa, obra de Raul Ruiz, baseada no livro do português Camilo Castelo Branco. O filme apresenta a trajetória de Pedro da Silva, órfão em um colégio interno, e as figuras que moldam seu destino. Mistério de Lisboa poderá ser visto até o dia 22. O espetáculo Las Quatro Esquinas pode ser conferido no Porto Alegre em Cena, nesta terça e na quarta-feira. 3 bailarinas e um bailarino apresentam uma performance que traz dança flamenca com elementos de baile, como abanicos e castanholas. Além disso, uma banda de 7 músicos faz a trilha ao vivo. Las Quatro Esquinas poderá ser visto no Teatro do Sesc às 7 horas da noite. Esta terça-feira é o último dia para conferir Zélia Duncan com o espetáculo Totatiana. Explorando o aspecto teatral da obra de Luiz Tati, a cantora apresenta uma montagem em que cada música é como uma esquete, com personagens e recursos específicos. Totatiana pode ser visto no Teatro do Bourbon Country às 21 horas. E encerramos o Estação Cultura de hoje com Zélia Duncan, que fez agora à noite a última apresentação do espetáculo Totatiando no Festival Porto Alegre em Cena. E você fica com imagens da estreia do show ontem à noite aqui na capital. Tchau e até a próxima edição. Sempre é um suplício esse momento. Nós temos que acabar, não adianta essa demora. Se tudo acaba um dia, então por que não agora? Vamos entender esse momento? Vamos acabar enquanto é tempo. Tocando e cantando, o tempo vai passando, a gente entra numa, de repente é o fim do ano. Essa é pra acabar, foi feita só pra isso. É pra lembrar vocês que existem outros compromissos. Não serve pra ouvir, deixar feliz, feliz da vida. Não serve pra cantar, porque ela é até meio comprida. Não serve pra dançar, não serve pra entreter. Aí você me pergunta, mas então serve pra quê? Serve pra acabar, não tem outro sentido. É pra acabar com o show, destruir o nosso ouvido. É pra acabar com a história, que esse show tá meio xoxo. É bom acabar com isso, me dá ódio, deixa roxo. Isso não é uma orquestra, não é uma filarmônica. Temos que acabar como se fosse bomba atômica. Tá bom, acho que agora exagerei. Mas deu pra entender o que eu quis dizer? Tem hora que é do show.
senhora que é da vida. E os dois estão ligados pela porta da saída. E nem é uma questão só de entender. Vocês também têm mais o que fazer. Ficando por aqui, a coisa é enfadonha. Acaba o repertório e a gente fica com vergonha. Essa é pra acabar, pra dar o ponto final. É pra romper de vez nosso cordão umbilical. Nós vamos conseguir se todos, todos cooperarem. Até o iluminador já disse parem. Temos que parar, parar com esse inferno. Temos que evitar que esse show se torne eterno. Essa é pra acabar, não temos outra escolha. É como se tivéssemos estancado com a vergonha. Se a gente for deixar isso, não acaba.